Devolveu pro Negueba, Negueba para Diego Santos, olhou, parou, Negueba vai puxando o ataque por ali, invadiu já o campo, defesa da equipe do Altura, colocou por cima do jogador, tentou o lançamento. Que encontra Gabriel. Falta perigosa com o Júlio Brasília de cabeça. Apareceu ali o Gabriel para interceptar. Já para Gabriel novamente. Gabriel tenta uma bola enfiada ali. Gabriel toca na frente.